Galera marota do céu, como estamos trazendo exclusivo, né? Um atrás do outro. Começamos com Horizon Forbidden West, continuamos com The Last of Us e Ratchet & Clank Rift Apart. Lembrando, Ratchet & Clank passou um jogo tão curto, talvez em um episódio, ou dois, ou três. Lembra de deixar seu like, seu comentário e compartilhar o vídeo para ajudar vocês no canal. Lembrando, a partir de amanhã começa a série do Ratchet Clank aqui no canal. Esse vídeo é só para poder fazer a playlist e fazer o anúncio que amanhã estaremos aqui, ó, chutando a bunda dos monstrinhos aqui do Ratchet Clank. Temos muitos jogos para trazer aqui no canal. Então, conto com seu apoio, seu like, comentário, compartilhar o vídeo no canal. Agradeço para vocês o card dos vídeos anteriores e nos vemos nos próximos vídeos. Valeu, falou. E eu digo antes de ir embora, não vamos fazer os troféus no mesmo horário que o Ratchet & Clank. Teremos um horário exclusivo só de troféu. Ok? Agora sim. Valeu, falou e eu fui!